We live in perilous times. Vivemos numa época perigosa em que muitos acreditam que não precisam prestar contas a Deus e que não têm responsabilidade pessoal ou mordomia por si mesmo ou por outras pessoas. Muitos nesse mundo concentram-se na satisfação pessoal, colocando-se em primeiro lugar e amando o prazer mais que a retidão. Não acreditam que são guardiães de seus irmãos. Na igreja, porém, acreditamos que essas mordomias são uma responsabilidade sagrada. Recentemente, um grupo de respeitados líderes e rabinos judeus visitou algumas propriedades da igreja no Vale do Lago Salgado, inclusive a Praça do Bem-Estar, o Centro Humanitário e o Centro de História da Família e o Templo de Orchard Mountain, que estava aberto para a visitação pública. Ao término da visita, um dos mais eminentes rabinos dos Estados Unidos expressou seus sentimentos sobre o que tinha visto e sentido. Ele citou conceitos de pensadores judeus baseados no Talmud e salientou o fato de que há dois motivos muito diferentes pelas quais as pessoas realizam atos de bondade e generosidade. Algumas pessoas visitam os enfermos, auxiliam os pobres e servem ao próximo porque acreditam que é a coisa certa para fazer. E aquelas pessoas vão retribuir e fazer o mesmo por eles quando estiverem necessitados. Explicou que, embora isso seja algo bom, que desenvolve comunidades prestativas e deve ser considerado uma razão nobre, seria uma motivação mais elevada servir ao próximo, porque acreditamos que essa é a vontade de Deus. Ele declarou que sua visita o levou a crer que os santos dos últimos dias prestam serviço humanitário caridoso e realizam o trabalho de salvação em nossos templos, por acreditarmos que Deus deseja que assim o façamos. Esse sentimento de termos de prestar contas, que está englobado no primeiro grande mandamento de amar a Deus, foi descrito por alguns como uma obediência que não pode ser forçada. Procuramos fazer o que é certo porque amamos e queremos agradar a nosso Pai Celestial, e não porque alguém nos obriga a fazê-lo. A guerra no céu foi travada depois que Satanás propôs um plano que forçaria todas as pessoas a obedecerem às suas ideias. Seu plano foi rejeitado. Por isso, temos nosso arbítrio moral e a liberdade de escolher nosso rumo nesta vida. Mas também precisamos prestar contas desse arbítrio. O Senhor disse que cada um de nós será responsável por nossos próprios pecados no dia do juízo. Os princípios da responsabilidade e da mordomia têm grande significado em nossa doutrina. A mordomia na igreja não se limita a uma responsabilidade física ou material. O presidente Spencer W. Kimball ensinou: temos mordomia sobre o corpo, a mente, nossa família e nossas propriedades. O mordomo fiel é aquele que exerce domínio justo, que cuida bem do que possui e que atende às necessidades dos pobres e necessitados. Embora haja muitas áreas de mordomia, escolhi abordar duas delas. A primeira é a mordomia de nós mesmos e de nossa família. A segunda é a mordomia pelos pobres e necessitados. O Senhor frequentemente usou parábolas referentes à terra para ensinar a responsabilidade e a mordomia. Quando eu era menino, costumava visitar meus avós em sua fazenda no verão. Não havia energia elétrica, nem água corrente e nem encanamento. Havia, porém, uma fonte perto da pequena casa da fazenda. A fonte formava um laguinho de água limpa e pura, ao qual eu ia várias vezes ao dia para ajudar minha avó a carregar água para casa, que era usada para beber, cozinhar, tomar banho e lavar a roupa. Meus avós adoravam aquela fonte de vida e tomavam precauções especiais para protegê-la. Muitos anos depois, meu avô estava com mais de 90 anos e já não morava na fazenda, por não conseguir mantê-la nem supervisioná-la. Levei-o de carro para ver a fazenda que ele tanto amava. Ao vê-la, porém, suas grandes expectativas se transformaram em desapontamento quando viu que as cercas que protegiam a fonte tinham sido derrubadas.
e as vacas haviam estragado a fonte, e aquela preciosa água pura ficara muito poluída. Ele ficou transtornado com o estrago e a poluição. Para ele, a responsabilidade que ele havia cumprido durante toda a sua vida de trabalho fora violada. De certa forma, sentiu que não havia protegido devidamente aquela fonte de vida que tanto significava para ele. Assim como a fonte pura foi poluída por não ser protegida, vivemos numa época em que a virtude e a castidade não estão sendo salvaguardadas. O significado eterno da moralidade pessoal não é respeitado. O amoroso Pai Celestial proveu-nos meios de trazer seus filhos espirituais a este mundo para cumprirem a plena medida de sua criação. Ele nos instruiu que essa fonte de vida deve ser mantida pura. Assim como a bela fonte da fazenda exigia proteção para suster a vida. Esse é um dos motivos pelos quais a virtude e a castidade são tão importantes no plano de nosso Pai Celestial. Devido à reação de meu avô ao ver a fonte poluída, foram instaladas melhorias e proteções para que a fonte voltasse a exibir sua beleza e pureza originais. Como servos do Senhor Jesus Cristo, é nossa sagrada responsabilidade ensinar seu padrão de moralidade, que é o mesmo para todos os seus filhos. Se nossos pensamentos ou nossos atos forem puros, violamos seu padrão. O Senhor disse: não posso encarar o pecado com o mínimo grau de tolerância. Alguns procuram justificar sua conduta. Em um poema de John Holmes, um velho construtor de navios, ensina um rapaz a respeito da racionalização. O jovem aprende que ao construir o navio precisa navegar, e isso não se pode explicar ao oceano. Foi sugerido que aquilo que acontecesse numa cidade não deve ser divulgado fora dela. Gosto muito do cartaz que vi no condado de Sevier, Utah, que dizia: tudo o que acontece no condado de Sevier, você pode divulgar a seus amigos. Quando compreendemos que devemos prestar contas a Deus, vemos como as justificativas parecem tolas. Aqueles que justificam seus atos errados parecem criancinhas que cobrem os olhos, convencidas de que se ela não nos vê, também não podemos vê-las. Se pensarmos que teremos de prestar contas de nossos atos ao Salvador, reconheceremos a verdade em relação a nossas justificativas. Estamos cientes de que há pessoas que já se envolveram com condutas incompatíveis com esse sagrado padrão de moralidade. Por favor, compreendam que graças à expiação do Salvador, todos podemos nos arrepender e voltar, como aquela fonte de água, a nosso estado limpo e puro. O arrependimento é difícil, exige um coração quebrantado e um espírito contrito. Mas se os passos do arrependimento foram devidamente seguidos, as palavras proferidas pelo profeta Alma, seu filho Corianton, que se tinha envolvido com transgressões morais, tornam-se aplicáveis. E agora, meu filho, eu desejo que não te preocupes mais com essas coisas e que deixes apenas teus pecados te preocuparem com aquela preocupação que te levará ao arrependimento. O Salvador disse: eis que aquele que se arrependeu de seus pecados é perdoado, e eu, Senhor, deles não mais me lembro. Quanto à nossa responsabilidade em nossa família, alguns nos ensinaram que, quando nos apresentarmos perante o Senhor Salvador, Ele nos pedirá um relato de nossas responsabilidades terrenas. Duas importantes perguntas serão relacionadas ao nosso relacionamento com nosso cônjuge e com cada um de nossos filhos. É fácil confundir nossas prioridades. Temos o dever de assegurar o bem-estar e a segurança física de nossos filhos. Contudo, alguns pais colocam uma prioridade indevida nas posses físicas e materiais. Alguns são muito menos diligentes em seu empenho de envolver completamente os filhos no Evangelho de Cristo.
Lembre-se que exercer a religiosidade no lar é tão importante quanto prover alimentos, roupas e abrigo. Os pais também podem ajudar os filhos a descobrir e desenvolver seus talentos. Somos responsáveis pelos talentos que recebemos. As crianças que não são ensinadas, que deverão prestar contas de seu tempo e talento, estão cada vez mais sujeitas à insensatez e à iniquidade que são tão comuns no mundo. A proclamação da família adverte que as pessoas que deixam de cumprir suas responsabilidades familiares deverão um dia responder perante Deus pelo cumprimento dessas obrigações. A segunda mordomia é cuidar dos pobres e necessitados, que se aplica praticamente a todos nós, neste ou naquele momento. A advertência do Senhor de que somos responsáveis pelos necessitados é uma das mais ríspidas das Escrituras. Se algum homem tomar da abundância que fiz e não repartir sua porção com os pobres e os necessitados, ele, com os iníquos, ergará seus olhos no inferno, estando em tormento. Teremos que prestar contas de nossa mordomia pelas bênçãos terrenas que o Senhor nos concedeu. Os líderes judeus que mencionei ficaram particularmente impressionados com o princípio do jejum e do pagamento de uma oferta generosa de jejum. Acharam extraordinário que houvesse membros da igreja no mundo inteiro que jejuavam uma vez por mês e depois faziam de livre e espontânea vontade uma oferta para benefícios dos necessitados. Quando os rabinos visitavam a Praça do Bem-Estar, ficaram tocados ao saber que, mesmo nessa época de dificuldades financeiras, nossos membros se preocupam com os problemas enfrentados por muitos e continuam a doar generosamente. Lembro-me de quando fui chamado como bispo. O meu antecessor, o bispo Russell Johnson, advertiu-me que eu deveria tomar cuidado com o que eu fosse pedir aos membros. Ele disse: alguns vão atender a cada sugestão, mesmo à custa de grande sacrifício. Ele mencionou uma viúva com mais de 80 anos que cuidou do marido e do filho enfermos por muito tempo até que vieram a falecer. O bispo Johnson disse que, apesar de ter poucos recursos, ela sempre procurava fazer o que ele pedia aos membros. Descobri que isso era verdade. Toda vez que eu mencionava que precisava de contribuições ou de autos de serviço para abençoar alguém, Sara, geralmente, era a primeira a atender o pedido. Num sábado, outra irmã me ligou e disse: "Bispo, venha logo para salvar a Sara." Aquela irmã disse que Sara, com os seus 80 anos, estava no alto de uma escada limpando a calha da chuva de uma vizinha. Essa irmã ficou aterrorizada, achando que Sara iria cair e queria que o bispo fizesse algo. Não estou sugerindo que todos possam ou devam imitar a Sara. Alguns se sentem culpados por não poderem atender a todas as necessidades imediatamente. Gosto muito da citação de Anne Morrow Lindbergh, que Elder Max costumava frequentemente citar: "Minha vida não pode transformar em ação as necessidades de todas as pessoas com quem meu coração se preocupa." O rei Benjamim ensinou: "Vede que todas essas coisas sejam feitas com sabedoria e ordem, porém não se exige que o homem corra mais rapidamente do que suas forças o permitam." Mas acrescentou que devemos ser diligentes. Meu coração se regozija quando vejo santos do mundo inteiro fazer tudo o que podem para prestar serviço cristão onde quer que haja uma necessidade. Graças às contribuições dos membros, a igreja pode atender rapidamente às necessidades de pessoas do mundo inteiro. A igreja já se mobilizou para responder aos desastres das Filipinas, Ilhas do Pacífico e da Indonésia. No ano passado, nossos membros se mobilizaram quando houve um furacão Gustav. A igreja colocou com o trabalho de uma organização humanitária liderada por Martin Luther King III. O Sr. King mais tarde disse, quando visitou Salt Lake: "Vim para cá a princípio para expressar minha gratidão à igreja por seu apoio humanitário, mas logo percebi que a essência de quem vocês são é muito mais intensa e profunda. Depois de ter estado no centro humanitário, na Praça do Bem-Estar e na visitação pública do templo, tenho agora uma compreensão bem maior do porquê vocês fazem o que fazem." Em todas as nossas mordomias, seguimos Jesus Cristo. Procuramos fazer o que Ele pediu que fizéssemos, tanto em seus ensinamentos, quanto em seu exemplo. De todo o coração, expressamos nossa gratidão aos membros da igreja por suas generosas contribuições e serviço cristão. Isaías, falando de jejuar, de alimentar os famintos e de vestir os desnudos, numa linguagem tocante, prometeu: "Então, clamarás
e o Senhor te responderá. Isaías prossegue dizendo: e se abrires a tua alma ao faminto, e fartares a alma aflita, o Senhor te guiará continuamente, e serás como um manancial, cujas águas nunca faltam, e levantarás os fundamentos de geração em geração. Minha esperança é que cada um de nós analise individualmente e em família as mordomias sob nossa responsabilidade. Oro que o façamos sabendo que no final teremos de prestar contas a Deus nesta vida e não seremos forçados a fazê-lo. Sou grato pelos conselhos de um profeta amoroso e fiel de servirmos e resgatarmos os que disso necessitam. Se seguirmos o conselho dele, sei que vamos nos qualificar para a promessa do Senhor. E quem for o mordomo fiel, justo e sábio, entrará no gozo do seu Senhor e herdará a vida eterna. Presto testemunha dessa verdade sagrada, em nome de Jesus Cristo. Amém.